Saudações. Bom, eu tô com a minha garganta doendo, então vou ter que ser objetivo. Eu gostaria de falar sobre as razões do conflito na Ucrânia. Na verdade, você tem uma série de questões, né? Os agentes envolvidos, para saber as razões do conflito, e a gente vai partir de uma premissa teórica de von Clausewitz. Este é o general prussiano Karl von Clausewitz. Ele afirma categoricamente, e eu concordo, que guerra é política por outros meios. A gente não vai adotar aquela interpretação adolescente que guerra é um monte de velho mandando jovens se matarem. Não. É mais complexo que isso. A gente tem que ser adulto. Guerra é política por outros meios. Estamos adotando essa premissa de von Clausewitz. Então, se a guerra é política, os interesses que a provocam são políticos. E quais são os agentes políticos envolvidos nessa guerra? A Ucrânia, os Estados Unidos, a Europa, a Rússia, o Irã são os principais. Então vamos falar sobre os interesses de cada um deles. Vamos começar pela Ucrânia. A Ucrânia nunca antes, nunca, foi um Estado independente. Nunca foi um Estado independente. Ucrânia significa fronteira. Então o país de fato não existia. A Ucrânia foi uma criação do Lenin e do Stalin, ou seja, uma criação soviética, dos comunistas que eles tanto odeiam. Pegou um povo, né, que era indistinguível dos russos até o século XVIII. Não tinha como se separar russo e ucraniano. Reparem que o Oeste, de fato, pertencia à Áustria-Hungria em 1900. Apenas a área em vermelho escuro é habitada por ucranianos étnicos. Mas que após o domínio da Áustria-Hungria, se diferenciou. Certo? Aquela região era uma região habitada por eslavos, que se diferenciou dos demais eslavos mais ao leste, dos russos, quando foi dominado pelo Império Austro-Húngaro. No fim do século XVII, certo? Então, Lenin cria a República Socialista Soviética da Ucrânia, englobando originalmente territórios habitados pelos antigos cossacos do Don. E pelos ucranianos, certo? Que já tinham nessa época um idioma próprio. Perfeito? Então, no começo do século XX, repito, Lenin pega territórios habitados por ucranianos a leste do Dnieper, né, no médio curso do Dnieper, mais os territórios habitados pelos cossacos do Don. E cria a Ucrânia. Em meados do século XX, após a Segunda Guerra Mundial, Stalin anexa outras áreas tomadas ainda mais a oeste, essa República Socialista Ucraniana. Khrushchev, para fazer gracinha, incorpora uma região historicamente russa, Crimeia, como república autônoma dentro da Ucrânia. Não fazia tanta diferença porque o país era o mesmo, União Soviética. Com a dissolução da União Soviética, isso se mostrou um erro terrível. Bom, de toda forma, a União Soviética acaba e a Ucrânia independência pela primeira vez na história. Ela nunca, repito, tinha sido um Estado independente. E aí, não nos primeiros anos, no século XX, mas a partir do início do século XXI, acontece um fenômeno que é o seguinte. Os ucranianos, não estou negando a existência do povo ucraniano, eles existem,
Eles habitam a região do, como eu disse, leste do Dnieper, médio curso, né? Entre o Dnieper e o Dniester, os Cárpatos. Então eles habitam essa região. Eles resolveram impor-se sobre todo o país, inclusive por regiões que nunca foram de fato ucranianas. A Novorússia tomada pela Rússia no século XVIII, era uma entidade totalmente distinta, que não falava ucraniano, é russa. Então o que a gente vê, a partir do início do século XX, é uma tentativa de ucranizar à força todos os habitantes do país. Começou-se uma perseguição étnica aos russos, proibir o idioma, a cultura, os valores, certo? Para impor à força o idioma ucraniano, os valores ucranianos, a cultura ucraniana, numa região que, repito, nunca foi ucraniana. Nunca foi ucraniana. Tranquilo? Então, qual que é o objetivo político da Ucrânia? Ucranizar à força povos que nunca foram ucranianos, para criar uma entidade nacional mais poderosa do que aquela que eles teriam caso o país correspondesse apenas aos territórios ucranianos. Para isso, eles contaram com amplo apoio dos Estados Unidos e da OTAN, porque elegeram como inimigo o mesmo povo, os russos. Certo? Então, o objetivo é a limpeza étnica. Sobrepor as populações russas, da Novorússia, e transformar aquela região toda em Ucrânia. Como assim sobrepor a população russa? Todas as cidades da Novorússia foram fundadas por russos no século XVIII, todas elas. Simferopol foi fundada por russos, Sebastopol foi fundada por russos, Odessa foi fundada por russos, Nikolaev foi fundada por russos, Kherson foi fundada por russos, Zaporizhia foi fundada por russos, Donetsk foi fundada por russos, Lugansk foi fundada por russos, Kharkov foi fundada por russos, Dnepropetrovsk foi fundada por russos, Sumy foi fundada por russos, Poltava foi fundada por russos. Quando eu falo russos, são russos. O governante, normalmente a Rainha Catarina II, alguns casos o czar Alexandre, alguns casos o czar Pedro, então, e habitada por russos étnicos, financiada com dinheiro russo, conquistada por soldados russos aos turcos. Aquela região originalmente era Turquia, certo? O Império Otomano, ou dos tártaros, é uma região etnicamente turca antes da conquista russa. Então aqui não tem nada de ucraniano, sabe? As cidades não foram fundadas por ucranianos, não foram o dinheiro para construir elas, não foi dos ucranianos, os povos que habitaram não eram ucranianos, eles estavam tentando ucranizar a força, eu acho que isso ficou bem claro, né? Então o objetivo político da Ucrânia era incorporar ao próprio país territórios que nunca haviam te pertencido, até porque a Ucrânia nunca tinha existido. Essa é a verdade, né? Que a mídia não conta. Bom, além disso, a Ucrânia tem valores, digamos assim, leia sobre a divisão Galícia na Segunda Guerra Mundial e vocês vão entender quais são os valores dos ucranianos. Vocês vão entender direitinho quais são os valores dos ucranianos. Certo? Leia. De que lado eles estavam na Segunda Guerra Mundial, vocês vão entender com muita facilidade os valores do povo ucraniano. Ok. Nesse sentido, fica fácil explicar os objetivos políticos do segundo ator envolvido.
os Estados Unidos da América. Não falou tanto, porque o OTAN é só títere, né? É só o... É só... Não existe OTAN. Existe lacais nos Estados Unidos, em outros continentes. Então, o objetivo da OTAN... A OTAN foi criada para quê? Vamos relembrar? A OTAN foi criada para manter os alemães para baixo, os americanos dentro e os russos fora. Então, pega essa questão de russos fora. Se a OTAN domina a Ucrânia, como acabou acontecendo, tanto melhor, porque você está empurrando os russos ainda mais para leste. Então, o objetivo político dos Estados Unidos era manter os russos fora. Certo? Manter os russos fora. Mas é bem mais complexo do que isso. Por quê? Porque a gente tem que lembrar que a Rússia não é um... Perdão. Não é que a Rússia não seja um inimigo. A Rússia está na dela, cara. A Rússia está na paz. Só que se ela for provocada, ela evidentemente vai reagir. Então, até os americanos sabem disso. Então, por que que eles provocaram a Rússia? Por que eles provocaram? Né? Um golpe de Estado em 2008. Os acontecimentos de Euromaidan em 2014. Vitória nula de então subsecretária, na época do governo Obama, falou textualmente, fuck União Europeia. Então, o objetivo sempre foi confrontar a Rússia. Por quê? Aí a gente vai entender outra face do objetivo político dos Estados Unidos. Os Estados Unidos não são uma nação, uma pátria. Já foram, mas não são mais. Estados Unidos é um mercado onde a grande maioria das pessoas não são cidadãos. Eles são pessoas com número de seguro social e cartão de crédito. O seguro social nos Estados Unidos não dá nenhuma seguridade social. Não existe proteção ao indivíduo nos Estados Unidos. Seguro social é o número que identifica você enquanto pagador de impostos, de tributos. Então, os americanos são contribuintes. A outra coisa que identifica um americano é o cartão de crédito. Então, eles são consumidores. O americano é um contribuinte consumidor. Ou um consumidor contribuinte, não é um cidadão. Não tem cidadania nos Estados Unidos. É o patriotismo sem cidadania. É escravizar a população pelos tributos. Mais ou menos como a Câmara dos Deputados vem fazendo de maneira paulatina, com orçamento secreto e tudo mais, que é gastar e colocar os contribuintes brasileiros para pagar os gastos deles. Então é isso que está acontecendo, certo? Nos Estados Unidos é assim. O que é o orçamento dos Estados Unidos? Defesa, uns 850 bilhões de dólares, pagamento da dívida, lá você vai bem mais de 1 trilhão de dólares, e gastos. Não tem investimento em saúde, educação, ciência, tecnologia, já teve no passado, agora não mais. Agora veja só. Para a gente continuar entendendo. O sistema financeiro dos Estados Unidos, que é quem controla o país, repara, não uma pátria, um mercado, se endividou enormemente. Além da conta. Porque eles começaram a imprimir dólares para comprar o mundo. É o privilégio de quem tem a impressora, né? Na verdade, 80% dos dólares em circulação nesse planeta, na história, foram impressos nos últimos 3 anos.
Sim, eu estou contando desde a Guerra Civil Americana até o ano de 2010. Todos os dólares impressos da Guerra Civil até 2000, na verdade 2020, perdão, 2020, todos os dólares impressos da Guerra Civil até 2020 representa apenas 20% do total de dólares em circulação no mundo. Os outros 80% foram impressos em 2020, 2021, 2022 e agora em 2023. Essa emissão descontrolada de dólares é uma tentativa desesperada de pagar a dívida. Dívida que foi feita ao longo das décadas, certo? Porque era muito fácil. O Brasil é o quarto maior credor dos Estados Unidos. Então, quer dizer que o Brasil financia o governo dos Estados Unidos. Como o Japão financia, como a China financia, como a Alemanha financia, como até recentemente a própria Rússia financiava, antes de ser roubada. Certo? Então, os americanos emitiam o título da dívida, esses países compram, e com esse título da dívida, os Estados Unidos faziam a gastança. Só que a coisa chegou num nível tão grande, a dívida chegou em absurdos 31,4 trilhões de dólares, a interna, 34 trilhões de dólares, a externa, 18 trilhões de dólares, o saldo em conta, conta corrente de investimentos. Então ultrapassou os 80 trilhões. Não tem mais como ser pago, considerando que o PIB do país é de 27 trilhões. Eles gastariam 3 anos de tudo que eles produzem para pagar a dívida. E mesmo assim, o valor desse PIB é falsificado, porque só 19% é indústria e menos de 1% é agricultura. Certo? Então os 80% fica na conta de serviços. Vamos colocar que os serviços realmente existem. Certo? Serviços realmente existem. Mas no máximo metade. O que quer dizer que 40% do PIB dos Estados Unidos, a metade de 80% é 40%, na verdade não fala de riqueza nenhuma. É o setor de finanças, é especulativo, não existe. O que implica dizer que o PIB dos Estados Unidos, se a gente olhar para essa ótica, não é de 27 trilhões, mas de 15 trilhões. Então, se a dívida é de 82, a dívida é mais de 5 vezes o total da riqueza produzida nos Estados Unidos. Lembrando que esses 31,4 trilhões são apenas o total das dívidas do governo, não inclui a dívida externa. Uma dívida que não pode ser paga, não será paga, isso é óbvio. Então, o que eles precisam desesperadamente fazer? O grande reset. Qual que é a ideia do grande reset? Simples. Como é que você faz para resetar? Reinicia, né? Então você provoca uma guerra em escala mundial. Todo mundo se lasca, mas os Estados Unidos, que estão isoladinhos, protegidinhos, num continente americano, escapam incólumes, como aconteceu na Primeira e na Segunda Guerra Mundial. Certo? Primeira e na Segunda Guerra Mundial, a Europa foi destruída, o Japão foi destruído, mas eles ficaram de boa. E aí, quando termina a guerra, eles estavam ainda mais ricos. Então a ideia era fazer isso pela terceira vez. Tranquilo? Por isso eles querem e precisam tão desesperadamente na terceira guerra. Outra coisa, além do grande reset, a estratégia, também um objetivo político, era derrubar o presidente da Federação Russa. Como derrubar? Força os russos a entrar na guerra. Quando entrar, acusa os russos de serem os maus, os culpados. Decreta uma série de sanções. A economia russa é destruída. A instabilidade passa a governar. Existe uma mudança de regime, né? O presidente Putin é deposto.
depois dessa deposição do presidente Putin, ele é substituído por um liberal qualquer. Algum idiota, traidor, incompetente, do tipo Boris Yeltsin ou Gorbachev, que vai levar a Rússia ao caos. A partir daí vai ter movimentos seccionistas, né, que serão apoiados pelo Ocidente, né? A Rússia vai se balcanizar, se dividir em vários estados. Onde os Estados Unidos levarão democracia. E aí serão instalados governos liberais que vão fazer privatização. O que é privatização? O que fizeram no Brasil. O que o MDB fez no Brasil. Entregar, que o PSDB fez no Brasil. Collor, Fernando Henrique Cardoso, Michel Temer, Jair Bolsonaro. Você entrega riqueza pública, riqueza de todo o país, de toda a nação, para estrangeiros. Em troca daquela moeda que é só um papel impresso. Então você transfere a riqueza nacional para estrangeiro. É isso que eles queriam fazer nos territórios que sobrassem da Rússia. Certo? É, privatização, né? O FMI leva a sua receita de privatização, desestatização. E aí eles usam esse papel que eles imprimem, que não vale nada, para comprar todas as riquezas da Rússia, passando a mão nelas. Então é um mundo perfeito. Os concorrentes seriam destruídos pela guerra e a Rússia seria partilhada em vários países, cada um deles mais dependentes e mais fraudiqueiros do que o outro. E eles teriam acesso a todas as riquezas da Rússia, que domina um quinto das riquezas naturais do planeta. Então o objetivo dos Estados Unidos era provocar uma terceira guerra para fazer resetar a dívida e no processo destruir um inimigo, né, o Putin e a Rússia, para ficar com todas as riquezas dele. Esse era o objetivo dos Estados Unidos. Perfeito? Qual que é o objetivo da Rússia? Simples. Originalmente, era apenas proteger as populações russas do Donbass. Mas à medida que a OTAN e a Ucrânia foram escalando, os objetivos foram ampliados. Desnazificar a Ucrânia, desmilitarizar o país e empurrar a OTAN de volta para o lugar de onde eles vieram, que é o Oeste. Isso agora vai ser feito. Por isso que eu falo que essas estratégias, ah, vamos entregar a Bucovina do Norte para a Romênia, a Transcarpátia para a Hungria, a Rutênia para a Eslováquia, a Galícia para a Polônia, isso não vai acontecer. Se o objetivo da federação é devolver a OTAN para o lugar de onde ela veio, eles não vão entregar território para a OTAN. Então isso não vai acontecer. Certo? O que vai acontecer é que toda a Nova Rússia, incluindo Donbass, Odessa, Kharkov, Dnepropetrovsk, a Crimeia, evidentemente, vai voltar a fazer parte da Rússia. E o restante do país, habitado originalmente por ucranianos, vai ser um estado tampão, fantoche, desmilitarizado, onde a OTAN nunca vai colocar as pernas. É isso. Então, o objetivo russo é esse, é proteger os próprios interesses, a própria civilização. Para a Rússia, a questão é civilizacional. E é civilizacional. As pessoas falam, zoando, o Putin diz que isso é uma guerra de civilizações. Mas é uma guerra de civilizações. O Ocidente quer fazer o que ele fez no mundo inteiro, roubar, pilhar, saquear. Perfeito? É a história da Europa, a história do Ocidente é essa, cara. Só 4 países no mundo nunca foram totalmente dominados por europeus. Tailândia, Turquia, a Arábia Saudita e a China. Alguns tiveram um pedaço de território dominado, mas só esses 4 territórios nunca foram dominados pelos europeus. Os europeus são pragas, são gafanhotos. O Ocidente é um parasita que vive de roubar a riqueza, de roubar a liberdade, de roubar a terra, de roubar a civilização. Foi o que eles fizeram na América. Certo? Nós falamos português. O português não é uma língua daqui. Meus ancestrais, por parte de pai, falavam Krenakore, por parte de mãe, falavam Biá, Avanhé, Guarani, né? Por que que eu tô falando português? Porque os portugueses saíram da Europa e destruíram o meu povo. Na forma dos paulistas, que seja, né? Agora eu falo no idioma europeu.
100 milhões de pessoas perderam a vida por conta disso. Na África, entre os que perderam a vida e os que perderam a liberdade, também outros 100 milhões. Desde o início da escravização, com a tomada de Ceuta pelos portugueses em 1415, até, por exemplo, a colonização do Congo, que custou de 10 a 15 milhões de vidas pelo rei Leopoldo II da Bélgica, né? E as guerras civis provocadas pelos Estados Unidos. 100 milhões de vidas foram perdidas. 100 milhões de vidas. Na Índia foram 300 milhões. Na China, outros 100 milhões. Então, só entre Américas, África, China e Índia, 600 milhões de pessoas perderam a vida para o Ocidente fazer a Revolução Industrial, fazer o capitalismo comercial, mercantil. O que é que tinha de mercantil? O que é que eles negociavam? Eles não negociavam nada. Eles roubavam. Roubavam ouro das Américas, roubaram a prata das Américas, saqueavam, pilhavam, roubavam a liberdade dos africanos. O capitalismo foi isso, gente. Tem nada a ver com a poupança acumulada. Não foi poupança acumulada, não foi dinheiro roubado. A Revolução Industrial foi feita a partir da fome da Índia. A partir de 300 milhões de vidas foram perdidas em função do colonialismo, imperialismo britânico. Foi o dinheiro, os recursos roubados da Índia que fez a Revolução Industrial. Não foi a poupança acumulada. Isso é conversa, mentira do liberal. Foi o roubo da Índia, assim como a riqueza da Europa, originalmente foi feita com a prata e o ouro roubado das Américas. Eles são ladrões. Eles são genocidas, eles são assassinos, eles são escravizadores. Esse é o Ocidente. E o que eles fizeram com a América, o que eles fizeram com a África, o que eles fizeram com a Índia, o que eles fizeram com a China, eles tentaram fazer com a Rússia, desde sempre, desde o início, desde antes da descoberta das Américas. Correto? Desde antes. Só não conseguiram. Graças a homens como Alexander Nevsky. Ivan IV. Alexandre Grande. Pedro Grande. A Czarina Catarina. Perfeito? Próprio rei Nicolau, Stalin, Lenin e agora Putin. Eles nunca conseguiram fazer com a Rússia o que fizeram com as Américas, o que fizeram com a África, o que fizeram com a Índia, o que fizeram com a China. Eles sonham em fazer a mesma coisa. E a Rússia, esse é um objetivo dela, evidentemente, é não deixar fazer. Na verdade, o objetivo dela agora é acabar com isso de uma vez. Ela quer destruir o Ocidente, ela quer destruir o capitalismo financeiro. Ela quer destruir o mecanismo que vem tentando esmagá-la há 800 anos, desde a época de Santo Alexander Nevsky. Perfeito? Esse é o objetivo da Federação Russa. E o Irã? Por que o Irã apoia a Rússia? Por que o Irã está nessa? Porque o inimigo é o mesmo. Porque eles tentaram e estão tentando fazer com a Rússia, tentaram e estão tentando fazer com o Irã. Então o Irã está se defendendo. É isso. A China, ela precisa do mundo pacífico. E não há paz com os Estados Unidos, não há paz com a Europa, não há paz possível com o Ocidente. Então, resumidamente, esses são os objetivos da guerra, os quatro objetivos políticos dos atores principais. Muito obrigado e tenha um bom dia.